Fala galera que acompanha o canal Violão Facilitado. Eu me chamo Thiago, trazendo mais um vídeo aqui para vocês. E no vídeo de hoje, vamos fazer a versão simplificada da música Quero Ver Vocês Terminar, de Gustavo Moura e Rafael. Mas antes de começar o vídeo, conheça o e-book do canal Cifras Violão Facilitado. Nesse e-book você vai encontrar as músicas mais tocadas aqui do canal, todas as versões simplificadas e sem pestana. E o e-book é atualizado mensalmente com músicas novas. E o e-book também conta com um link de acesso direto a videoaulas aqui no YouTube para facilitar o aprendizado. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo, vai lá e dá uma conferida. E se você estiver adquirindo, você ainda recebe um bônus. E lembrando que as músicas aqui do canal são todas versões simplificadas e sem pestana. Por isso não deixe de se inscrever aqui no canal e bora pro vídeo. Tô querendo trocar de lugar, bora marca de se encontrar. Uma quinta, uma sexta, sei lá, combina com ele, me fala o lugar. Vou dizer que já faz tempo que ele não te faz chegar lá. Sempre que ele te deixa na mão, cê me chama pra continuar. Se rola briga, sai de pé, tá sobrando motivo. No lugar dele eu também ia querer acabar comigo. E quer saber pra que tudo isso? Eu quero ver se terminar, acabar, romper, largar, soltar a terra um do outro. Eu quero ver o pau quebrar, você xingar e bloquear. Você xingar e bloquear. E é aí que eu entro no jogo. Eu quero ver se terminar, acabar, romper, largar, soltar a teia um do outro. Eu quero ver o pau quebrar, você xingar e bloquear. Bom, e lembrando que eu fiz uma outra versão dessa música em outra tonalidade. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Vai lá e dá uma conferida. E para você que acompanhou o vídeo até aqui, não esqueça de conferir o e-book do canal Cifras Violão Facilitado. Nesse e-book você encontra as músicas mais tocadas aqui do canal, todas as versões simplificadas e sem pestana. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. Vai lá e dá uma conferida. E se você estiver gostando do vídeo, não esqueça de deixar aquele like para ajudar aqui o crescimento do canal. E bora pro vídeo. Bom, e os acordes utilizados nessa música foram esses. Foi o acorde Ré maior, o acorde Lá maior, o acorde Sol maior, o acorde Sol menor. Para aquele que não sabe fazer pestana, eu vou passar o Sol menor simplificado, que fica dessa forma. Você vai colocar o primeiro dedo na terceira casa, na terceira corda. Segundo dedo, terceira casa, segunda corda. E por fim o terceiro dedo na terceira casa, na primeira corda, ficando dessa forma. Bom, o próximo acorde é o acorde Si menor. Para quem não sabe fazer pestana, eu vou passar o Si menor simplificado, que fica dessa forma. Você vai colocar o primeiro dedo na segunda casa, na quinta corda. Segundo dedo, segunda casa, terceira corda. E por fim o terceiro dedo, terceira casa, segunda corda, ficando dessa forma. Se
você quiser simplificar um pouquinho mais ainda esse acorde, é só você tirar o terceiro dedo e utilizar o primeiro e o segundo dedo ficando dessa forma. E por fim, o último acorde é o acorde de Mi menor. Em uma parte da música, seria utilizado o acorde de Fá sustenido menor, mas eu vou substituir ele pelo acorde de Lá maior. Bom, e o ritmo nessa música será um ritmo simplificado e ele fica dessa forma. Bom, ele é desse jeito, é duas para baixo, duas para cima e uma para baixo. Repetindo, duas para baixo, duas para cima e uma para baixo. E eu vou dividir esse ritmo em duas partes para facilitar o aprendizado. E a primeira parte vai ficar dessa forma, será duas para baixo e uma para cima. Repetindo, duas para baixo e uma para cima. E a segunda parte, uma para cima e uma para baixo. Repetindo, uma para cima e uma para baixo. E juntando as duas partes, fica dessa forma. Baixo, baixo, cima, cima, baixo. Bom, e é só você ir tocando esse ritmo bem devagar e aumentando a velocidade aos poucos que você domina ele. Vamos praticar um pouco. E lembrando que já temos várias músicas aqui no canal, inclusive algumas playlists. Eu vou deixar alguns links de algumas playlists aqui na descrição do vídeo. Vai lá e dá uma conferida. E também não esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos.